Oi, gente, estamos aqui iniciando mais um vídeo no nosso canal. Eu espero que vocês estejam bem, a gente estamos bem. Já deixa o like, se inscreva no canal para nos ajudar e ative a notificação para não perder nenhum vídeo da gente, beleza? Vamos pro vídeo?
Gente, hoje a gente vai lavar a geladeira. Eu vou tirar a tomada aqui. Tirei. Tá assim, gente, cheio de gelo a geladeira. Aí a gente vai tirar as coisas aqui e vai colocar aqui na mesa para depois descongelar e limpar ela. A gente vai começar a tirar aqui as coisas. Pega aqui, amor. Eita, melancia. Tá pesada, hein? Tem umas verduras aqui, pega aí. A mortadela. Não tem como eu pegar não. Tá vendo, gente? Já tá suja aqui a geladeira por conta da panela que ela tá preta. A gente cozinha na lenha ali. Salsicha. Aqui tá duro, mas pronto, acabamos de tirar aqui. Aí vamos deixar descongelar. Gente, enquanto a geladeira tá descongelando aqui, aí eu vou pegar um pouquinho de água ali no tanque e vou lavar o banheiro.
tirar isso aqui. Vamos tirar tudo aqui. Tem gelo aqui. Além de velho dura. Que água. Pronto, gente, já liguei aqui a geladeira, ela já tá ligada. Gente, a gente agora vai lá na casa do meu pai, passar a tarde lá e a gente vai aproveitar e vamos levar uma roupa pra gente poder lavar lá, beleza? Quando chegar lá eu gravo pra vocês.
Pronto, gente, a gente já terminou aqui de lavar. Aí tem uma parte aqui também, ó. Tá tudo lavada. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês gostem e até o próximo vídeo. Valeu! Tchau.